Quando eu cheguei aqui, isso aqui estava destruído. Naquele dia eu andei para ver como estava o estado do estádio. Deplorável que estava. Mas aí eu falei, não, vamos reconstruir isso aqui. Quantas vezes eu saí atrás de arrumar emprestado folha de cheque para poder comprar comida para o jogador? Porque o jogador profissional, eles também eram daqui, aqui do VGD, entendeu? Eles treinavam, tudo era aqui. E o refeitório aí, e não tinha condição nessas épocas danadas que teve, entendeu? Tudo que eu fiz com amor, não com intenção de nada. Eu toda a vida, eu cortei grama. Até hoje eu que cuido, eu que corto. Eu só não cortava naquela época, sabe por quê? Porque o oficial de justiça veio e levou o trator, levou tudo que nós tinha. Então eu fiquei sem nada, o clube ficou sem nada. Eu faço do Londrina, esses tempos que eu tenho, a mesma coisa se fosse minha casa. Eu paro mais no clube do que em casa. Final de ano, isso me lembra muito, agora final de ano, aonde os meninos ficavam aqui, chegava final de ano e não tinha dinheiro, nem o pai tinha dinheiro para mandar o filho ir, porque um na Bahia, outro no Mato Grosso e tal. E o clube também não tinha condição de arrumar dinheiro. Então o que eu fazia? Eu ia atrás de ganhar um frango assado, uma carne, trazer para eles, chegar à noite um pouco na minha casa, corria para cá, entendeu? Para não deixar eles sozinhos. E isso é coisa que eu fazia, entendeu? O que bastante assim, emocionou foi a reinauguração agora, há pouco tempo, do VGD. Eu chorei. Chorei porque ver o que eu passei aqui dentro e no dia que estava à noite, então eu ver aquele monte de gente, ver o time profissional jogando e eu a lembrar lá que eu sempre falava, um dia eu quero ver o time jogar aqui ainda e aconteceu, quer dizer, então aquilo ali para mim foi muito emocionante. Você vai ser o primeiro a saber. Você vai ser o primeiro a saber. O nome do museu. Do Museu Oficial do Londrina. Meu Deus do céu. Esse vai ser o nome do Museu do Londrina. Oficial. Oficial. Isso aqui é reconhecimento pelo que você fez. Por tudo que você falou aí. E tudo que você passou. Até eu tô chorando antes. Mostra pra gente, seu Edson, qual que é o nome do Museu do Londrina, 60 anos do clube, qual que é o nome do museu? Museu Edson Henrique dos Santos. Puxa vida. O que eu faço pro clube é o coração. Envolve, por amor. Ai, vocês me quebraram.